bolas posicionadas, valendo. Globo carregado, embaralhando, 50 bolas numeradas de 0 a 50. O primeiro número está na tela, bola amarela, 02. Amarela 02. Na dupla cena você ganha prêmio acertando 3, 4, 5, 6 números, tanto no primeiro quanto no segundo sorteio. Bola amarela, 32. Amarela número 32. Bola preta número 47. Preta 47. Foram sorteados 3 números, faltam 3. Bola azul número 35. Azul 35. Ainda faltam 2 números. Boa sorte. Bola vermelha 31. Vermelha número 31. Vamos chamar agora o sexto e último número do primeiro sorteio da dupla cena. Bola cinza 38. Cinza número 38. As 6 dezenas sorteadas no primeiro sorteio foram 02, 32, 47, 35, 31 e 38. Auditoras, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Primeiro sorteio realizado, validado. Agora, Sandra, nossa colega da Caixa, Ellen, nossa garota da sorte, por favor, Ellen. Vamos ao procedimento necessário para a realização do segundo sorteio da dupla cena. As dezenas sorteadas no primeiro sorteio serão recolhidas. As bolas serão recolocadas no suporte em cima do globo número 3. Já foi realizado o sorteio da Mais Milionária. E na sequência da dupla cena, tem Quina, tem Lotomania, Super 7 e Loto Fácil. A nossa transmissão segue ao vivo pelos perfis da Caixa e da Rede TV no YouTube e no Facebook. Obrigado, Sandra. Obrigado, Ellen. Tudo pronto? Você tem mais uma chance de ganhar na dupla cena. Preparada? Preparado? Vamos então ao segundo sorteio do concurso 2615 da dupla cena. Globo ligado, bolas posicionadas, valendo. Globo recarregado, embaralhando 50 bolas numeradas de 0 a 50. Vamos chamar o primeiro número. Bola preta, 17. Preta número 17. Bola cinza, número 08. Cinza 08. Bola amarela, 32. Amarela número 32. Foram sorteados 3 números, faltam 3. Loterias Caixa, já pensou? Bola preta, 47. Preta número 47. Calma, você ainda tem chances. Mais um número na tela. Bola cinza, 18. Cinza número 18. E agora o sexto e último número do segundo sorteio da dupla cena. Bola amarela, 42. Amarela 42. Vamos conferir as 6 dezenas sorteadas no segundo sorteio da dupla cena. Confira comigo. 17, 08, 32, 47, 18 e 42. Auditoras, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Sorteio validado.